Olá, meus amigos, muito bom dia! Sejam bem-vindos ao nosso Show da Bondade na manhã desta quinta-feira, hoje, dia 3 de setembro de 2020. Graças a Deus, estamos juntos. Eu sou Antônio Sandegi e vamos até as 7 horas com muita coisa boa, viu, aqui em nossa programação ao vivo. Pois é, quinta-feirona fria aqui no município de Surubim. Você já ligado conosco, hein? Você já atento à nossa programação aqui em Surubim, na região, no Brasil e no mundo. Olha, obrigado mesmo pelo seu carinho desde já, viu? Agradecendo aí a sua participação. Então curta, comenta e compartilha a nossa programação, viu? O nosso Show da Bondade, direto da redação da TV Sandegi, aqui no município de Surubim, para o mundo. E coisa boa, gente! Pois é, é a gente fazendo televisão, trazendo o que há de melhor para você, fazendo o máximo para que a gente possa ter a nossa televisão na internet, com as novas tecnologias, nessa nova modalidade que os veículos de comunicação do mundo inteiro estão adotando, gente. Pois é, gente, com o mesmo DNA, com o mesmo formato, coisa boa, gente. Pois é, é a televisão de Surubim, TV Sandegi, coisa boa. É o nosso jornalismo 100%, viu? 100% nosso jornalismo ao vivo aqui. Em nosso município, aqui em nossa emissora, viu? Direto da redação da TV Sandegi, viu? Nosso jornalismo é 100%, viu? É o Show da Bondade às 6 da manhã. E o nosso panorama nacional às 6 da noite. Por falar em panorama nacional, olha, gente, a partir da próxima semana, em razão das eleições, viu? Nós vamos dar uma pausa nessa programação, viu? No nosso panorama nacional. Vai dar uma pausa e após a votação, após o período eleitoral, terminando todo o período eleitoral, a gente retorna aí com a nossa programação no início das noites aqui da TV Sandegi, viu? Sempre às 6, das 6 às 7 horas. Coisa boa, viu? Pois é, então a gente desde já agradece aí, viu, pela sua atenção, pela compreensão, você que está nos prestigiando. Então a gente vai continuar com o nosso show da bondade, viu? Vai dar uma pausa apenas no Panorama Nacional, que é às 6 da noite, e a gente continua juntinhos aqui em nosso Show da Bondade de segunda a sexta-feira. Coisa boa, gente. 6 horas e 14 minutos. Olha, obrigado aí pelo carinho, você que já está conosco aí, viu? Nosso bom dia, nosso abraço, nosso carinho. Muito obrigado mesmo a você que está atento à nossa programação. Gente, olha, vamos à previsão do tempo para o Nordeste. Vamos à previsão do tempo para o Nordeste nesta quinta-feira. Áreas de Pernambuco acumularam volumes de chuva expressivos das 10 da manhã do dia 1 às 10 da manhã do dia 2 de setembro. Na região de Palmares, foram acumulados 54,3 milímetros de chuva em 24 horas. Neste mesmo período, a região de Chexéu acumulou 47,5 milímetros de chuva. A circulação dos ventos ainda vai favorecer a formação de instabilidade sobre áreas do leste e nordestino nesta quinta-feira. A previsão para o litoral da Bahia, região de Vitória da Conquista, é de muita nebulosidade e chuva em alguns momentos do dia e poucos períodos de sol. Nas demais áreas do leste baiano, em Sergipe e Alagoas, no leste de Pernambuco e na região de João Pessoa, chove de forma passageira. Já nas demais áreas do nordeste, o sol vai aparecer forte e não tem previsão de chuva. No sul do Maranhão, centro-sul do Piauí e centro-oeste da Bahia, a umidade relativa do ar vai chegar em níveis entre 21% e 30% nas horas mais quentes do dia. E no litoral da Bahia, tem risco de chuva com até moderada intensidade. No norte do Maranhão, do Piauí, do Ceará e em grande parte do Rio Grande do Norte, são esperadas rajadas de vento entre 45 e 65 km por hora. Tem risco de ressaca entre Salvador, na Bahia, e Touros, no Rio Grande do Norte. Nesta faixa, as ondas podem alcançar até 2,5 metros de altura. A mínima prevista em Recife é de 22 e a máxima é de 28 graus, mínima de 24 e máxima de 32 graus em Fortaleza. Pois é, minha gente, agora são 6 horas e mais 17 minutos aqui em Surubim. Eu falei 6 horas e mais 17 minutos, viu? Aqui em Surubim, Agreste de Pernambuco, Agreste Setentrional.
Ah, pois é, gente, pois é. Ah, 6h17. Abração, nosso bom dia para você, viu, que está acordando agora, que tem o seu compromisso já nesta quinta-feira. Você que está atento à nossa programação. Pois é, coisa boa. Olha, gente, sempre no finalzinho da nossa programação existe um delay, um atraso por parte da internet. Isso é natural da internet. Existe um atraso, viu? Às vezes você manda alguma coisa, envia alguma coisa, e ela só chega alguns segundos depois, ou algum minuto depois, alguma coisa assim, viu? Não chega a tempo aqui pra gente, e a gente às vezes fica sem poder registrar o nome do pessoal, passar algum recado, porque o pessoal envia o recado já no finalzinho da programação, então a gente encerra a programação, passa para outro conteúdo, então não chega a tempo e a gente fica impossibilitado aí de mandar de registrar o recado da pessoa, participação a tempo, viu? Ontem mesmo aí nossa programação, viu, no Panorama Nacional, e nós ficamos aí sem registrar, viu, esse recadinho aqui que o Charles Nascimento, do blog Mais Casinhas, deixou de um pessoal aí do município de Casinhas, viu, de um pessoal aí. Então a gente vai com esse recadinho, a gente inicia aí a nossa manhã trazendo esse recado do pessoal lá de Casinhas, viu? O Charles Nascimento diz o seguinte: Sandegi, envie Sandegi, um forte abraço aí para uma família, viu, que está ali acompanhando no sítio Junco, em Casinhas. Dandinha, sua esposa Renata e o pequeno Johnny. O casal é responsável pelo projeto A Criança em Primeiro Lugar, que todos os anos garante muita alegria no Dia das Crianças para a criançada do município de Casinhas. Portanto, está aí Charles Nascimento, portanto, está aí o pessoal aí, a Dandinha, a esposa Renata, o Johnny, a todo esse pessoal e o pessoal do projeto, enfim, viu, o pessoal do Junco, o pessoal aí no município de Casinhas, viu? Forte abraço e obrigado mesmo pelo carinho, viu? Obrigado pelo carinho. Então, está aí registrada aí a participação desse povo aí. Abração e obrigado mesmo pelo carinho, viu? Abração para todos vocês aí no município de Casinhas. Coisa boa, gente. Pois é, coisa boa. Às 6h19, olha, já tem mais participações, já as participações de hoje do povo chegando aqui. Vamos registrar a participação do povo. Deixa eu ver quem aqui já está atento aqui com a gente. Olha, quem é que está aqui atento com a gente? A nossa programação. Olha aí, os recados estão chegando. O Abel José, viu, em São Paulo. Abel José, bom dia, boa quarta-feira para todos aí. Quinta-feira hoje, Abel. Pois é, Abel participa todo dia e fez essa confusão, mas tudo bem. Hoje é quinta-feira, viu, Abel? Pois é, quinta-feira hoje. A quinta-feira, deixa eu ver aqui. Olha, Cessa Maria, viu? Cessa Maria está participando, viu, da nossa programação, viu? Arlinda Regis também está participando. Arlinda Regis, olha, obrigado, viu, pelo carinho, obrigado pela participação, viu? Obrigado pela participação aí do povo aí. Cessa Maria também curtindo a nossa programação. Cessa Maria, Zélia Silva deixando um bom dia. O Abel José, Arlinda Regis participando também da nossa programação. Olha, Luiz Ratinho, bom dia, Surubim. Luiz Ratinho, forte abraço para você, viu, Luiz? Olha, obrigado pelo carinho, viu? Edelzi Júnior, bom dia. Edelzi Júnior de Santa Cruz do Capibaribe, viu? Pois é, volta a participar da nossa programação. Edelzi Júnior de Santa Cruz do Capibaribe e Luiz Ratinho também desejando um bom dia. Bom dia, Surubim. É o povo participando, viu, da nossa programação. É o povo participando aqui em nosso show da bondade. Gente, olha, no finalzinho da nossa programação, nós temos a nossa oração, viu? A oração do dia, para abençoar a minha vida, a sua vida, para abençoar as nossas vidas, viu? Pois é. Então, tá aí, esse é o desejo do nosso Deus, abençoar todos os seus filhinhos, todas as suas feituras aí, a criatura mais adorável do nosso Deus. Pois é. Então, tá aí a oração que a gente faz, como de costume, aqui no Show da Bondade. Afinal, o nome já diz tudo: Show da Bondade, a bondade do nosso Deus. Tem informações, conteúdos diversos, e tem também a oração do dia, a palavra de Deus, a palavra de fé, as mensagens positivas, mensagens de fé para abençoar as nossas vidas, porque esse é o nosso principal objetivo nessa programação. Afinal, o nome já diz tudo, viu? Show da bondade, coisa boa. 6h22, Surubim. 6h22 em Surubim. Gente, olha, mais de 14 mil servidores públicos. Pois é, pasmem, mais de 14 mil
servidores públicos, viu? Tanto estadual como municipal, viu? Estaduais e municipais aqui, viu? Aqui em Pernambuco, olha, foram descobertos pelo Ministério Público, viu, do Estado, recebendo auxílio emergencial indevidamente. Pois aí, de forma indevida, aí, mais de 14 mil servidores, viu, tanto estadual como municipal, foram descobertos esses 14 mil servidores aí, viu? Descoberto pelo Ministério Público aqui do Estado de Pernambuco, recebendo de forma indevida aí, viu? Auxílio emergencial. Pois é, mais de 14 mil aí, viu? Foram descobertos. Será que esse pessoal todo aí vai devolver o dinheiro? Vai devolver para os cofres públicos aí? Pois é, é preciso que devolva, viu? É preciso que esse pessoal aí, se de forma errada receberam aí, vai ter que devolver sim esse dinheiro aí, viu? Dinheiro da União, dinheiro para o povo, para aqueles que mais precisam, aqueles que estão na informalidade, sem poder trabalhar, aqueles que estão desempregados, aqueles que precisam de ajuda, é chefe de família, enfim, viu? Então tá aí. Agora o servidor público já tem o seu garantido, o servidor público, né? Que não perde emprego fácil, fácil. Então tem aí o seu garantido, tem o seu dinheiro aí, já tem o seu salário aí garantido. Garantida aí todos os meses aí, servidor público, tanto do estado como do município aí. Então, o pessoal está aí de forma indevida aí recebendo o dinheiro do auxílio emergencial aí, viu? É brincadeira o um negócio desse, hein? Olha, vou falar uma coisa, viu? Eu não digo é nada. Pois é, tá aí, viu? Tomara que esse pessoal devolva o dinheiro aí, viu? O dinheiro é do povo aí, daqueles que mais precisam. Agora são 6 horas e mais 24 minutos aqui em Surubim. Olha, vamos aqui alternando. Vamos alternando aí com a participação do povo, viu? Notícias e a participação do povo. Olha, a Marliete Maria, viu? Marliete Maria curtindo a nossa programação. A Rosemary, viu? A Rosemary, a minha prima, viu? Dirigente sindical, viu? Do STR Surubim, Sindicato dos Trabalhadores Rurais Surubim. A minha prima Rosemary, viu? Que mora na Vila do Jacó, aqui no município de Surubim, curtindo a nossa programação, viu? Pois é. E ela diz o seguinte, viu? Deixa o seu recado aqui, viu? Nessa transmissão. Bom dia, uma ótima quinta-feira, companheiro Antônio Sandegi. Pois é, obrigado aí, viu, prima? Pois é, Rosemary Mary, esse é o perfil dela, viu? Esse é o perfil da Rosemary. Ah, no Facebook, coisa boa, gente. Olha, vocês lembram do caso Miguel? O caso Miguel aí, caso Miguel, o menino Miguel, né, que caiu do prédio aí. Que estava sob a responsabilidade aí da primeira-dama de Tamandaré, Sari Corte Leal, olha só, Sari Corte Real, aliás, Sari Corte Real. Pois é, aí o caso Miguel, viu? Olha, a justiça dá mais 10 dias, viu, para Sari apresentar definitiva. Pois é, tá aí, a justiça dando mais dias aí, viu? Pois é, o pessoal estava na expectativa de acontecer alguma coisa. Dela se posicionar, Sari, não é? Então tá aí a justiça aí dando mais 10 dias aí, viu? Pois é, é a Sari Corte Real aí, olha, ganhando mais tempo aí, viu? Ganhando mais tempo com a justiça aí, mais 10 dias aí, viu? Para ela apresentar uma definitiva aí, viu? Pois é, ver qual o argumento dela, a defesa dela, o que é que vai ser o julgamento. Pois é, tá aí, a justiça aí, ó, dando mais 10 dias, viu? Pois é, pra Sari, viu? Sari, pois é, é a patroa, viu? Aliás, a ex-patroa, né? Não é mais. Pois é, depois desse caso aí, olha, Senado proíbe corte de bolsas de estudo, viu? Até 2021. Tá aí uma boa notícia aí, viu? Para estudantada aí, Senado, viu? Proibindo aí, olha, corte de bolsas de estudo, viu? Até o ano que vem, viu? Até o ano que vem. Pois é, gente, pois é. Olha, a Mega Sena, viu? A Mega Sena aí foi acumulada, viu? Pois é, Mega Sena acumulada aí e o prêmio vai a 95 milhões, viu? 95 milhões de reais, Mega Sena acumulada, viu? Para você que amanheceu nesta quinta-feira aí, atento aí, será que eu amanheci milionário? Será que eu peguei na Mega Sena? Estava cansado, dormiu cedo ontem, não esperou o resultado aí e já acorda aí naquela expectativa, né? Já acorda aí, olha, será que eu ganhei alguma coisa aí? Será que eu peguei a Mega Sena sozinho aí? Então tá aí, acumulou, viu? Pois é,
Você que estava nessa esperança aí, olha, acumulou, viu, mais uma vez aí, olha, acumulando aí a Mega Sena, viu? E o prêmio vai a 95 milhões de reais. Ah, deixa eu ver mais o que aqui, olha, Academia do Recife, viu? Academias do Recife abrirão, viu, de forma gradual a partir de hoje, viu? A partir desta quinta-feira, as academias do Recife abrirão de forma gradual a partir de hoje, a partir desta quinta-feira, viu? Pois é. Olha, gente, deixa eu ver aqui mais pessoas participando. Deixa eu ver aqui mais pessoas participando. Por aí vai, viu? Olha aí. Deixa eu ver aqui, olha. Boa viagem, viu? O bairro com mais casos graves da Covid-19 no Recife, viu? Eu falei boa viagem, bairro de Boa Viagem, em Recife. Olha, é o bairro, viu, com mais casos graves, viu, da Covid-19 na capital pernambucana aí, viu? Você que está sempre indo a Recife, tem família, tem parentes, tem alguma coisa para resolver em Boa Viagem, olha, muito cuidado, viu? Todo cuidado é pouco aí, viu? Todo cuidado é pouco aí, cuidado aí, porque é o bairro aí com mais casos graves, viu? Boa Viagem em Recife. Pois é, mais casos graves é da doença do vírus aí, o Covid-19, viu? Olha, gente, ainda se falando em Covid-19, o presidente americano, o presidente norte-americano, o Trump, ele pede que os estados, né, os estados americanos, os estados, estejam prontos para distribuir vacina até novembro. Portanto, está aí a pressa do presidente norte-americano em distribuir a vacina contra a coronavírus, contra a Covid-19, viu? Que os estados americanos estejam prontos até novembro. Pois é, para distribuir aí a vacina, viu? Depois da correria, da antecipação aí da Rússia, viu? Da Rússia. A Rússia saindo na frente aí, vacinando grupos de risco e já querendo colocar a vacina russa aí à venda, já agora em outubro, para o mundo inteiro. Já tem toda a autorização, está tudo amarrado já para que possa comercializar a vacina já a partir de outubro, viu? A partir de outubro. Então, está aí a Rússia saindo na frente. E agora o governo, os Estados Unidos aí, olha, os Estados Unidos aí tendo pressa aí também para que a vacina esteja à disposição da população. Primeiramente aí, evidentemente, no país aí, viu? Nos Estados Unidos, os estados estejam prontos, que estejam prontos, viu? Até novembro aí, para distribuição aí da vacina, nos Estados Unidos. Pois é, tá aí. É o governo, viu? É o governo americano, se antecipando, viu? Depois da Rússia, os Estados Unidos aí, olha, nessa correria também, viu? Pois é, nessa correria. Olha, 6 horas e mais 30 minutos aqui em Surubim, gente. 6 horas e mais 30 minutos aqui em Surubim. Olha, vamos a um intervalo, viu? Vamos a um intervalo, instantes, a gente volta. Não saia daí. Rosana, a cidade que encanta, que abraça, acolhe e recebe. O mais belo município do Pontal sempre esteve de portas abertas, mas agora precisa se cuidar. Turistas, nós esperamos a sua visita, mas não agora. É hora de proteger aquilo que mais importa: a nossa gente. Em breve, nesse local, próximo ao Gancho do Galo, uma piscina e muito mais para você, sua família e seus amigos desfrutarem de muito lazer, qualidade de vida e tranquilidade que os moradores da Vila dos Luiz já conhecem muito bem, você também vai obter aqui, nesse novo empreendimento. Às margens da rodovia Evandro Cavalcante, esquina da estrada do Jucá Ferrado, sentido Verdente do Lério. Aguardem!
Pois é, minha gente, estamos de volta às 6 horas e mais 31 minutos aqui em Surubim. Eu falei 6 horas e mais 31 minutos aqui em Surubim. Daqui a pouco, olha, no finalzinho da programação, às 7 horas, nós vamos ter a oração do dia para que o nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, venha abençoar a minha vida, a sua vida, de forma grandiosa. Promessa do nosso Deus. E coisa boa, gente! Quero a sua participação, viu, para a gente registrar aqui, vir nossa programação aqui no show da Bondade, direto da redação da TV Sandegi, aqui no município de Surubim. Programação, como vocês estão vendo ao vivo, você que vai acompanhar logo mais no YouTube, esteja sabendo aí que essa programação é ao vivo. Pois é, minha gente, então é preciso que a gente fale que é ao vivo, porque esse conteúdo vai ser disponibilizado em outras plataformas e não vai ter essa legenda aí ao vivo não, viu, gente? Não vai ter não, é só no momento da transmissão que aparece essa legenda aí para vocês, viu, ao vivo aí, mas depois de disponibilizada pelo Facebook não aparece mais. É preciso que a gente esteja dizendo que é ao vivo para que as pessoas possam saber, as pessoas que nos acompanham em outras plataformas. Pois é, e por falar em outras plataformas aí, olha, curta a nossa página TV Sandegi, porque num futuro aí nós vamos aí transmitir a nossa programação ao vivo a partir da nossa página TV Sandegi. Por quê? Porque na página a gente pode ter milhares e milhares de pessoas, ou centenas e centenas de pessoas. Queira Deus aí, seja feita a vontade do nosso Deus aí. No perfil apenas 5 mil pessoas, viu? Limite máximo permitido pelo Facebook, não é que a gente queira. Nós já estamos no limite máximo aí de 5 mil pessoas, e tem pessoas solicitando a nossa amizade, tem pessoas querendo a nossa amizade, mas não tem espaço, viu, para todo mundo. Não tem espaço para todo mundo, então é preciso que a gente disponibilize a nossa página TV Sandegi, porque não tem limite de pessoas, não. Então curta aí a nossa página, seja um seguidor da página TV Sandegi. Fala aí para o pessoal de casa, o pessoal do trabalho, da rua, enfim, alguém que você conhece, diga: olha, tem a TV de Surubim, a TV de Surubim na internet, TV Sandegi, vai lá, curta, acompanha aí assuntos da nossa cidade aqui, da região, do Brasil e do mundo. É a gente fazendo televisão, o povo fazendo televisão aqui no município de Surubim. Então fala para o pessoal por aí, arranja mais seguidores aí para a nossa página TV Sandegi. Vai, vai, é você daqui, você do Brasil, enfim, viu, onde quer que esteja aí. Pois é, seja um dos nossos seguidores, viu? Coisa boa, coisa boa, coisa boa. E temos também o canal, viu? O canal TV Sandegi no YouTube, viu? Inscreva-se também no nosso canal no YouTube, viu? TV Sandegi. Tem um perfil também no Instagram, TV Sandegi. E a gente está padronizando, então, a nossa marca TV Sandegi em todas as plataformas. Coisa boa. 6 horas e mais 35 minutos, 6h35, olha, Gilberto Albuquerque, viu, participando da nossa programação. Gilberto Albuquerque, bom dia, Gilberto. Pois é, bom dia, viu, obrigado pelo carinho, obrigado pela sua preciosa audiência. E você, hein, que ainda não participou, tá aí assistindo, mas ainda não participou, quer participar, deixa um bom dia, curta, comenta, pois é, por aí vai. Gente, olha, o partido Podemos, viu, lança a pré-candidatura, viu, da delegada Patrícia Domingos. Temos a imagem dela aqui, viu? Deixa eu colocar a imagem da Patrícia para que, enquanto a gente vai falando aqui. Pois é, tá aí. Olha aí, o Podemos, viu, o partido Podemos aí lança pré-candidatura, viu, da delegada Patrícia Domingos, viu, no dia 13, viu, dia 13 de setembro. Olha, há uma expectativa sobre a posição de Daniel Coelho, viu, na eleição deste ano. Há uma posição aí, viu? Há uma expectativa aí da posição do Daniel Coelho na eleição deste ano, viu? O presidente estadual do Podemos, Ricardo Teobaldo, eu falei o deputado federal Ricardo Teobaldo, há uma expectativa aí, viu? O presidente estadual do Podemos, Ricardo Teobaldo, ele afirmou, viu, que iria procurar, viu, o parlamentar Daniel Coelho aí, viu, sobre a disputa em Recife aí, viu?
disputa aí com a delegada aí, a delegada Patrícia Domingos, que vocês estão vendo aí na imagem aí. Olha, é sobre a disputa em Recife, viu? Olha, ter o apoio de Daniel seria pegar na Mega Sena, viu? Adiantou o deputado federal Ricardo Teobaldo, viu? Pois é, tá aí, ele dizendo que tendo o apoio aí do Daniel Coelho aí, ele teria aí, seria, olha, pegar na Mega Sena, viu? Apoio aí para a candidatura ou a candidatura aí da delegada Patrícia Domingos em Recife, viu? Portanto, tá aí a pré-candidatura aí, lança pré-candidatura o Podemos, viu? Lançando pré-candidatura da delegada Patrícia Domingos no dia 13, viu? Dia 13 é de setembro, eu falei dia 13 é de setembro, vem pra mim, vem pra mim. Agora são 6 horas e mais 37 minutos aqui em Surubim, viu? Eu falei 6 horas e mais 37 minutos aqui em Surubim. Bem, gente, 6h37, coisa boa, viu? Obrigado aí pelo seu carinho, obrigado pela sua participação, minha amiga, meu amigo, você daqui de Surubim e da região, coisa boa, gente, pois é, coisa boa. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, gente, vem pra cá, vem pra cá, olha, vem pra cá, vem pra cá, pois é, olha só, aconteceu aqui um negocinho aqui, gente, olha, deixa eu ver se dá pra gente recuperar aqui, viu? Deixa eu ver se dá para recuperar aqui, viu? Deixa eu ver aqui. Pois é, recuperando aqui a minha câmera. Pronto. Pois é, recuperando aqui a minha câmera. Olha, gente, vamos a mais um intervalo, viu? Vamos a mais um intervalo e daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta. Não saia daí. Rosana, a cidade que encanta, que abraça, acolhe e recebe. O mais belo município do Pontal sempre esteve de portas abertas, mas agora precisa se cuidar. Turistas, nós esperamos a sua visita, mas não agora. É hora de proteger aquilo que mais importa, a nossa gente. Em breve, nesse local, próximo ao Gancho do Galo, uma piscina e muito mais para você, sua família e seus amigos desfrutarem de muito lazer. Qualidade de vida e tranquilidade que os moradores da Vila dos Luiz já conhecem muito bem, você também vai obter aqui, nesse novo empreendimento. Às margens da rodovia Evandro Cavalcante, esquina da estrada do Jucá Ferrado, sentido Verdejo Lério. Aguardem! Pois é, minha gente, vem pra mim, vem pra mim. Agora são 6 horas e 39 minutos, viu? Falei 6h39 aqui em Surubim, viu? Daqui a pouquinho tem oração, viu? Do dia para abençoar as nossas vidas. Coisa boa, viu? Pois é. Olha, gente, o senador Fernando Bezerra Coelho, viu? Comemorou a entrega, viu? De máquina PC à população de Orobó, viu? Pois é, tá aí comemorando aí o senador Fernando Bezerra Coelho, comemorando aí, viu? A entrega de máquina PC, viu? À população de Orobó, viu? E nós temos essa imagem aqui, viu? Nós temos essa imagem, deixa eu localizar essa imagem. Deixa eu localizar essa imagem, cadê? Tá aqui, portanto, tá aqui, é uma máquina PC, viu? É uma máquina PC, tá aí, ó, essa gigante aí em cima do reboque, aí, olha, em cima do melhor dizendo aí, de uma carreta, aí desfilando pela cidade aí, viu, de Orobó, viu? Tá aí, viu, pelo município de Orobó, essa máquina PC, viu? Adquirida aí pela gestão aí, do município de Orobó, aqui no Agreste de Pernambuco, tá aí, viu? Pois é, é uma máquina esteira, né, como o pessoal fala, é uma PC, viu? É uma máquina de esteira aí para abrir açude e muito mais, viu? Pois é, coisa boa. Então tá aí, viu? O senador Fernando Bezerra Coelho comemorando a entrega de máquina PC à população de Orobó, viu? Gestão do prefeito Kleber Chaparral. Agora são 6 horas e mais 41 minutos, viu? Deia Santos está participando, viu, da nossa programação no bairro do Jucá Ferrado, viu? Aqui no município de Surubim. Ela deixa um bom dia, Deia, bom dia, Deinha. Olha, obrigado, viu, pela sua participação. Deia Santos, viu, participando da nossa programação.
Gente, em vídeo, olha, Silvio Costa Filho, viu? Olha, em vídeo, Silvio Costa Filho destaca lançamento da candidatura de Flávio Nóbrega, viu? Aqui no município de Surubim. Essa informação está no blog Mais Casinhas, do meu amigo, o nosso parceiro, o nosso colega Charles Nascimento, viu? Mais Casinhas, viu? O blog Mais Casinhas aí, tendo essa notícia e muito mais, viu? De Surubim, da região, enfim, viu? Então tá aí em vídeo, Silvio Costa Filho destaca lançamento da candidatura de Flávio Nóbrega aqui em Surubim. Coisa boa, gente. O nosso programa é a sua participação. Vai participando, é o um recadinho chegando e a gente aqui, olha, registrando, viu? Pois é. Olha, gente, o blog Mais Casinhas, viu, traz uma matéria com os valores, viu, que os candidatos a prefeito e vereador, viu, de Surubim, Casinhas e Vertente do Leste devem gastar, viu, nas campanhas deste ano. Limite máximo aí, viu, limite máximo aí. Então, tá aí, os valores estão aí no blog, na matéria que o blog Mais Casinhas traz para você, viu. Tem os valores de Surubim, tem os valores de Vertente do Leste e de Casinhas, viu, tanto para prefeito como para vereador, viu, limite máximo aí. E o pessoal tá achando pouco aí, o pessoal acha pouco aí, acha pouco aí os valores determinados aí, os valores determinados para gastos nas eleições desse ano. Eu particularmente também acho pouco aí, mas existe uma razão por parte da justiça para que não haja irregularidades aí, viu? Pois é, para que não haja irregularidades com quantias maiores, com mais verbas aí. Então, tudo fica limitado com esses recursos aí reduzidos. Portanto, tá aí os valores. Quer conferir? Visita lá, viu? Mais Casinhas, viu? O blog Mais Casinhas. Que tem a lista lá dos valores e tem separada aí, tem a lista completa e tem separada aí também os valores aqui para Surubim, Casinhas e Vertente do Lério. Pois é, gente, pois é. Olha, em entrevista, viu, a Integração FM daqui de Surubim, o pré-candidato a prefeito do município, Túlio Vieira, disse estar muito mais experiente e preparado, viu, para fazer Surubim avançar em todas as áreas. Está aí palavras do pré-candidato a prefeito aqui do município de Surubim, Túlio Vieira, do Podemos. Pois é. 6h44 aqui em Surubim, 6h44. Ao instante a gente volta, viu? Não sai daí. Em breve, nesse local, próximo ao Rancho do Galo, uma piscina e muito mais para você, sua família e seus amigos desfrutarem de muito lazer.
qualidade de vida e tranquilidade que os moradores da Vila dos Luiz já conhecem muito bem, você também vai obter aqui, nesse novo empreendimento. Às margens da rodovia Evandro Cavalcante, esquina da estrada do Jucá Ferrado, sentido Verbete do Lério. Aguardem! Pois é, minha gente, vem pra mim, agora são 6 horas e mais 46 minutos aqui em Surubim, eu falei 6 horas e mais 46 minutos aqui em Surubim, olha, vai se preparando porque daqui a pouquinho, viu, no finalzinho da nossa programação, às 7 horas aí, bem antes a gente já vai fazendo a nossa oração, viu, para abençoar as nossas vidas nesta quinta-feira, promessa do nosso Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e coisa boa, gente, pois é o nosso objetivo, viu, trazer as mensagens de fé, orar e muito mais, evangelizar, viu, aqui nossa programação, afinal a criação do programa foi para isso, olha o nome aí, pois é, Show da Bondade, pois é, Show da Bondade. Olha, gente, temos também a nossa pregação, viu, nos fins de semana, nós temos a nossa pregação, a pregação da Palavra de Deus, nós temos o Domingo do Senhor, viu, ao vivo às 8 horas da manhã, viu, você não pode perder, 8 horas da manhã, nós temos ao vivo, eu na condição de televangelista, estarei contigo aí levando a palavra do nosso Deus, pregando a palavra do nosso soberano, nosso Deus, e coisa boa, se você perdeu aí a pregação da semana passada, tá em meu perfil, viu, tá disponibilizado em meu perfil aí, para que você possa, também acompanhar, viu, essa programação aí, que da semana passada, a pregação da semana passada, então, o convite está feito aí já para o próximo domingo, 8 horas ao vivo, aqui em meu perfil, Antônio Sandergi, ao vivo, viu, a pregação da Palavra de Deus, viu, a Palavra de Deus no domingo, Domingo do Senhor, é muito bom, é bom que você ouça, que você esteja atento, que você vá à igreja, que você ouça a Palavra de Deus, que você esteja atento à Palavra de Deus, é um aprendizado para as nossas vidas, então nos fins de semana é bom que a gente reserve esse principal dia para que possa, de fato, a gente ter esse encontro com o nosso Deus através da sua palavra. Coisa boa. 6 horas e 48 minutos, eu falei 6 horas e 48 minutos. Gente, olha um ônibus, viu? Um ônibus carregado de roupa que saiu do Moda Center em Santa Cruz do Capibaribe. Foi completamente destruído por incêndio, viu? Na BR-104, em Barra de Santana, na Paraíba, viu, na última segunda-feira, portanto, tá aí e a gente tem imagens desse ônibus, viu, olha aí, completamente sendo incendiado aí, pois é, minha gente, aconteceu aí esse incêndio aí em Barra de Santana, já na Paraíba, as margens aí da 104, da BR-104, que é a federal, cruzando aqui Pernambuco, entrando pela Paraíba e por aí vai, viu? Então tá aí, esse ônibus aí saiu de Santa Cruz, viu? Olha aí, carregado de roupas e por aí vai, e tá aí o prejuízo aí, viu? Prejuízo para o pessoal do ônibus, para os comerciantes, as pessoas que foram pegar sua mercadoria, que foram comprar os seus produtos, as roupas aí para vender, ganhar algum dinheirinho, e por aí vai o pessoal na luta do dia a dia, na correria, nessa batalha, não é fácil, sempre tem alguma coisa acontecendo de negativo, né? Sempre tem o negativo aí para atrapalhar uma coisa ou outra aí, não basta essa guerra, essa luta entre o bem e o mal, as dificuldades, um empecilho aqui, outro ali, aí vem esse, acontece isso aí, olha só, esse prejuízo aí todo aí para esse pessoal com suas mercadorias que acabaram de sair de Santa Cruz do Capibaribe, isso na segunda-feira, o pessoal acabou de sair, o pessoal talvez tenha feito a sua oração, pedindo a Deus aí pela proteção de assalto, né, basta os assaltos aí que acontecem, e o pessoal vai tranquilo aí para casa para vender o seu produto, a mercadoria, ó, tô chegando, viu, pessoal, tô saindo, a gente já tá aqui na Paraíba, aí vai, acontece um negócio desse aí, os incêndios aí, prejuízo aí para todo mundo, meu Deus, que tristeza, fico triste, fico muito triste mesmo com a situação dessa aí, viu? Pois é, o pessoal na luta, na batalha, e acontece vamos dizer, uma tragédia dessa, meu Deus do céu.
É, pois é, olha, 6h51, viu? Lojistas de Caruaru vão poder trabalhar, viu, no feriado de 7 de setembro, viu? A autorização deve ser obtida com 3 dias, viu, de antecedência pelos comerciantes, viu? Olha, Petrobras reduz preço do diesel, viu, da gasolina a partir desta quinta-feira, dia 3. Notícia boa, viu? Tá aí notícia boa aí, notícia da Petrobras aí, notícia aí sobre essa redução, viu, no preço da gasolina e do diesel. Gasolina 3%, gasolina 3% aí a redução no valor do produto e 6% no diesel. Pois é, diesel 6%. O desconto é maior, a redução é maior no diesel, 6%, na gasolina, 3%. Se fosse o contrário, seria melhor ainda para os consumidores, né? Seria melhor ainda aí, mas tudo bem, já é alguma redução, já é alguma coisa, dá para garantir um dinheirinho no final do dia, enchendo o tanque, sobra um pouquinho ali, outro pouquinho ali, e você vai juntando no final do dia, dá para comprar o pão, né? Se juntar mais alguma coisa, dá para comprar o café também, né? O leite e por aí vai. O negócio é economizar, né? Fazendo economia. Aí tá tudo certo, tá tudo bem, né? Pois é, então tá aí. Tá aí, Petrobras reduzindo o preço do diesel e da gasolina, viu? A partir desta quinta-feira, dia 3, viu? Então, a partir de hoje aí, viu? Pois é, a partir de hoje aí, redução aí no preço. Pois é, 3% para gasolina e 6% para o diesel. Deixa eu ver aqui. Olha, gente, a Ana Maria Braga, viu? Apresentadora da Globo aí, Ana Maria Braga, olha, ela está curada, viu, da pneumonia, viu? E volta à TV, viu? Nesta quinta-feira, volta à TV hoje, viu? A Ana Maria Braga, graças a Deus, né? Tá aí, tá bem, se curando aí da pneumonia. Ela já tem uma idade avançada, se eu não me engano, são uns 70 anos. Outro dia eu vi um buchicho, né? O pessoal falando em uma ligeira passagem de um canal para outro. Eu acabei vendo ali alguém falando aí que ela tinha já seus 70 anos aí, viu? Será que é isso mesmo aí? Se eu tiver errado aí, me perdoe aí, viu? Pois é. Então ela está aí, numa idade dessa aí, uma idade já avançada, sendo curada, né? É de agradecer a Deus, viu? É de agradecer a Deus aí por época de pandemia, de coronavírus aí, a pessoa sendo curada aí, numa idade que ela já tem aí, viu? É agradecer a Deus mesmo aí, viu? Graças a Deus aí, viu? Saúde, pois é, saúde mesmo aí para Ana Maria Braga, viu? Que está retornando hoje à televisão, viu? Retornando hoje. Pois é. Ah, deixa eu ver aqui, olha, imagem da cédula, viu, de R$ 200, viu, com Lobo Guará, é divulgada pelo Banco Central, viu, o dinheiro entrou em circulação nesta quarta-feira aí, entrou em circulação nesta quarta-feira, a cédula, viu, a cédula de R$ 200, e eu espero que você tenha visto essa cédula aí, provavelmente, né? Todos os veículos de comunicação divulgando a cédula, tá aí. Esse é o dinheiro aí, viu? Pois é. Mas não basta só mostrar a cédula aí. A gente afirma que o volume de notas de R$ 200 que entrou em circulação a partir desta quarta-feira é bem menor, viu, do que deveria ser. Então, está aí apenas uma cédula, um valor, um dinheiro para complementar e facilitar questão de saques, muitos saques aí de auxílio emergencial e por aí vai. Então, está circulando muito dinheiro no país, o pessoal está sacando muito. Então, para que não haja uma quantidade maior de cédulas de outros valores, vamos dizer de 100, de 50 reais. Para que não haja uma circulação maior, mais números, mais quantidade de cédula de outros valores, aí foi pensada e antecipada essa cédula aí de R$ 200 para que as pessoas possam ir com um valor significativo aí, um valor alto e ao mesmo tempo com pouca cédula no bolso aí para facilitar, para que não possa a população se expor tanto com tantos valores por aí, volume de dinheiro. Então tá aí essa de R$ 200 aí sendo entregue à população, viu? E dizendo que essa cédula aí foi distribuída apenas nos estados onde o Banco Central tem sede, viu? Pernambuco é um dos estados felizardos aí. Então tá aí o Pernambuco aí tem sede tem agência do Banco
central, tem sede do Banco Central, então Pernambuco aí foi agraciado aí já com essa cédula de R$ 200, que daqui a pouquinho deve já estar aí na sua mão, viu? Pois é, essa cédula é de R$ 200, pois é, tá aí, então aí, essa novidade aí do Banco Central, que vai trazer também outras novidades aí até final de ano, aí novembro, dezembro, e por aí vai. E os colecionadores aí, viu, de dinheiro aí foram os primeiros a sacar, viu, o pessoal em Brasília aí, viu, fizeram fila aí para sacar essa nota aí para colecionar. Colecionadores foram os primeiros, viu, onde foi lançado lá no Banco Central, pessoal lá em Brasília aí, e os colecionadores, ó, já foram lá, fizeram a fila lá para sacar ligeirinho aí, para garantir o seu dinheiro aí para coleção e colecionadores. Pois é, viu? Pois é, tem gosto para tudo, né? Tem gosto para tudo. Aí o pessoal pode, né? Então guarda aí R$ 200, guarda aí, viu? Eu duvido aí, viu? Que olha, você que está nos assistindo aí, viu? É que venha guardar um dinheiro desse aí, viu? Pois é, gente precisando aí de dinheiro, uma coisa ou outra, vai guardar R$ 200. Não tem condição, não. Deixa para aquele pessoal lá que pode, viu? Deixa aquele pessoal lá. Pois é, tá aí. Agora são 6h57 em Sorubim, 6h57. Olha, vendas de veículos, viu? Novos, olha, tem queda de 13,6%, viu? Agora em agosto, viu? Teve uma queda de 13,6% a venda de veículos novos, em razão de quê? Todo mundo já sabe, da pandemia. Pois é, em razão da pandemia. Gente, olha, eu vou a um intervalo rapidinho. Você vai se preparar, porque vamos para a oração. Vou tomar um gole de água. Então, vamos a um intervalo rapidinho e a gente retorna daqui a pouquinho com a oração do dia. Não sai daí. Em breve, nesse local, próximo ao Rancho do Galo, uma piscina e muito mais para você, sua família e seus amigos desfrutarem de muito lazer, qualidade de vida e tranquilidade que os moradores da Vila do Luiz já conhecem muito bem. Você também vai obter aqui, nesse novo empreendimento. Às margens da rodovia Evandro Cavalcante, esquina da estrada do Jucá Ferrado, sentido Vertente do Lério. Aguardem! Agora são 7h em ponto aqui em Surubim. Eu falei 7h em ponto aqui no município de Surubim, Agreste de Pernambuco. É coisa boa, gente. Pois é. 7h em ponto. Olha, vamos para a oração, viu? Vamos para a oração, vamos orar. Vamos pedir ao nosso Deus a proteção, as bênçãos, as promessas do nosso Deus. Vamos sim, porque as promessas do nosso Deus é para as nossas vidas, viu? Promessa do nosso Deus. Deus promete.
Deus cumpre. Deus não tira uma só vírgula daquilo que ele promete fazer em nossas vidas, viu? Deus, ele não tira uma só vírgula, viu? Passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras permanecerão. Palavras do nosso Deus, viu? Pois é, então vamos orar. Eu quero que você coloque a mão no coração. Peço que você coloque a mão no coração. Eu peço que você feche os seus olhos para você se desligar do mundo e podermos orar. Então vamos orar. Vamos orar, vamos pedir a proteção do nosso Deus. Senhor Deus e meu Pai, nosso soberano, somos necessitados da tua presença, do teu poder sobre as nossas vidas. Então, Deus, nós estamos aqui em mais um encontro. Estamos aqui reunidos, Senhor, diante da tua santa presença para que o Senhor venha fazer um milagre na vida de cada um que ora conosco, Deus. Então, Deus, venha operar, venha a derramar as tuas promessas sobre a vida de cada pessoa, meu Deus, que ora conosco. Cada pessoa, meu Deus, que neste momento tem a sua necessidade. Venha, Deus, a operar na vida dessa pessoa, meu Deus. Venha a libertar essa pessoa, venha curar, venha trazer a prosperidade, venha trazer o milagre, meu Deus, para a vida dessa pessoa, meu Deus. É o que eu te peço, meu Deus. Eu peço a tua proteção, meu Deus. Seja o escudo na vida dessa pessoa, meu Deus, que está precisando de ajuda. Dessa pessoa que está precisando, meu Deus, de segurança, de proteção, meu Deus. Talvez essa pessoa esteja ameaçada de morte. Talvez essa pessoa, meu Deus, esteja precisando de saúde em um leito de hospital, em casa. Uma pessoa que se encontra na cadeira de rodas, uma pessoa que se encontra na cama, uma pessoa, meu Deus, que está precisando de muito, meu Deus, da tua ajuda, meu Pai. Em todos os sentidos, na vida espiritual, essa pessoa que tem vícios, vícios da prostituição, das drogas, da cachaça, do jogo, enfim, meu Deus. Vícios, meu Deus, que não são bem vistos aos teus olhos, meu Deus. Venha libertar essa pessoa, meu Deus. Venha, Jesus, venha a curar, porque sabemos que o Senhor é a cura do mundo. Então, Jesus, venha a curar cada pessoa que se encontra conosco. Venha abençoar, meu Deus, dessa pessoa, meu Deus. Chega, meu Deus, de inveja, de ódio. Traz a harmonia, traz a paz para a vida dessa pessoa. Traz a prosperidade, Senhor. Venha ajudar essa pessoa naquilo que ela está enfrentando, meu Deus. Eu não sei o que é que está passando na vida dessa pessoa, o que essa pessoa está enfrentando, mas o Senhor sabe muito bem, porque o Senhor tem olhos abertos, atentos aos quatro cantos do mundo. Mesmo que essa pessoa não fale, esteja em forma silenciosa, o Senhor sabe, conhece o mais profundo íntimo dessa pessoa. O Senhor conhece o coração dessa pessoa, mesmo em silêncio. Essa pessoa, meu Deus, está enfrentando esse problema e o Senhor sabe muito bem, então vem ajudar essa pessoa. Traz a prosperidade, meu Deus, em tudo, em todos os sentidos da vida dessa pessoa, meu Deus. Abençoa a vida financeira dessa pessoa, desse trabalhador, seja patrão, seja empregado, enfim. Vem abençoar toda a humanidade, vem abençoar esses que oram conosco, porque estamos aqui, meu Deus, reunidos, ligados, no céu, onde tem dois ou mais reunidos, que está ligado na terra, está ligado no céu. Então, meu Deus, eu, na condição de advogado, de intercessor da causa dessas pessoas, das petições, das súplicas dessas pessoas, eu te peço, em nome do Senhor Jesus, o nosso intercessor maior, para que o Senhor venha a operar na vida de cada pessoa. Venha, Jesus, venha a curar essa humanidade, venha a ajudar essa pessoa. É o que eu te peço, porque foi dado a ti todo o poder, foi dado a ti todo o poder no céu e na terra. Então, eu te peço, Senhor Jesus, eu te peço, Deus, para a honra e a glória do teu nome. Venha abençoar cada um que ora conosco. Você que está conosco, pode abrir os seus olhos. Se você crê, diga amém. Quem crê, diga amém e graças a Deus. E você pode ter certeza que a partir de agora, após essa oração, a sua vida será mudada, transformada. Creia em nosso Deus, creia em Senhor Jesus, creia, basta você crer, você tem que crer, você tem que crer. É você ter avivada essa sua fé, é você ter essa sua fé
grandiosa. É você ter essa sua fé grandiosa, é você ser também ao mesmo tempo uma pessoa obediente e uma pessoa esperançosa, uma pessoa que espera em Deus, espera naquilo que você não vê, mas que o nosso Deus sabe, ele vê, ele tem para te dar. É promessa do nosso Deus e pode ter certeza que a sua vida será mudada, a sua vida será transformada, porque a vontade não é minha, a vontade é do nosso Deus de fazer o melhor em nossas vidas. Creia. Graças a Deus. Olha, já no finalzinho aqui da nossa programação, viu? Abração do José Souza, viu? José Souza curtindo a nossa programação. Obrigado, José Souza. Obrigado a todos vocês aí.